a música dos Três Patinhos, que tem lá na página 119. Vamos lá? Três patinhos foram passear, além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só dois patinhos voltaram de lá. Dois patinhos foram passear, além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só um patinho voltou de lá. Um patinho foi passear, além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas nenhum patinho voltou de lá. A mamãe patinho ficou triste e foi procurar. A mamãe patinho foi procurar, além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 e os três patinhos voltaram de lá. Agora, meus amores, vocês vão colocar nessa página, bem aqui, página 119, e vão cantar a música com a mamãe dos três patinhos. Depois que vocês cantarem, vocês irão colar pedacinhos de papel no numeral 3, tá bom? Beijos, boa atividade!